José Bonifácio de Andrada e Silva, secretário perpétuo da Academia Real das Ciências de Lisboa, preparava o discurso histórico que iria proferir nessa academia em junho de 1819, anunciando o seu regresso ao Brasil e recordando episódios da sua vida. É esta, ilustres académicos, a derradeira vez que tenho a honra de ser o historiador de vossas tarefas literárias e patrióticas, pois é forçoso deixar o antigo, que me adotou por filho, para ir habitar o novo Portugal, onde nasci. Depois que deixei na adolescência a amena província de São Paulo e me acolhi à Lusitânia, que meiga me recebeu em seus hospedeiros braços, 36 anos são passados. José Bonifácio, nascido em Santos em 1763, italiano, criador do Jardim Botânico de Coimbra. Vandelli criou também em Lisboa o Jardim Botânico da Ajuda. Na capital, criou ainda o Museu de História Natural e o Laboratório Químico. Pioneiro de uma ciência que se começava a afirmar. Terminados os estudos, José Bonifácio muda-se para a capital, sendo proposto em 1789 para sócio da Academia Real das Ciências de Lisboa pelo seu fundador, o Duque de Lafões. Bonifácio apresenta para a admissão à Academia uma memória sobre a pesca das baleias. As baleias, com os mais cetáceos, servem na pasmosa cadeia animal de nó que ata os quadrúpedes aos peixes. A forma da sua cabeça diminui a pressão e a resistência. A cauda musculosa e forte, pela sua figura, depressa dirige seus movimentos rápidos e é ajudada em seus esforços pelas barbatanas laterais que lhe servem de remos.
O estudo baseava-se nas observações feitas durante a sua juventude, na armação de Bertioga, perto de Santos. Aqui o meu interesse é pôr aos olhos dos que podem emendar os abusos a perda que anualmente recebe esta pescaria, já pelo mau método de pescar as baleias, já pelo péssimo fabrico do azeite extraído. É fora de toda a dúvida que, matando-se os baleiotes de mama, vem a diminuir-se a geração futura, pois que as baleias, por uma dessas sábias leis da economia geral da natureza, só parem de dois em dois anos um único filho, morto o qual, perecem com ele todos os seus descendentes. Era já a sua visão do mundo fundada na economia da natureza, na aplicação do conhecimento científico e na crítica da exploração destrutiva dos recursos naturais. Na Academia das Ciências, José Bonifácio continuava o ensaio do seu discurso histórico. Em junho de 1790, foi preciso separar-me da vossa presença. Mandado pela Augusta Rainha, a Senhora Dona Maria I de imortal memória, a viajar pela Europa e a aprofundar-me nas ciências naturais, principalmente nos ramos da química, mineralogia e montanística, vós me persuadistes e animastes a obedecer às soberanas ordens. Verdade é que os doutos, encerrados na pátria com o favor dos livros, podem de algum modo conhecer a natureza e os homens, mas este conhecimento é mais de gabinete que real. A alma do viajante observador dilata-se e extasia-se a cada passo que dá pelo universo. Paris de 1790 teve uma influência extraordinária na formação de José Bonifácio. Fervilhava os ideais de liberdade, igualdade e fraternidade da Revolução Francesa do ano anterior. Era grande a influência filosófica de Jean-Jacques Rousseau e do seu Contrato Social. Era um período de luzes, de conhecimento, de ciência. Um dos espaços principais de ciência na Europa era o Jardin du Roi, onde José Bonifácio seguiu o curso de Química. Aí se aprendia também botânica com Buffon e Jussieu. A coleção de espécies de árvores trazidas de várias partes do mundo e ainda aí presentes constitui importante testemunho daquela época. Pronunciando muitas das preocupações atuais, escreveria mais tarde José Bonifácio sobre a importância da floresta no ciclo da água e no sequestro do carbono. Sem matas, quem chupará dos mares, dos rios e lagoas? Os vapores que, dissolvidos e sustentados na atmosfera, caem em chuva e, em parte decompostos em gases, vão purificar o ar e alimentar a respiração dos animais.
quem absorverá o gás ácido carbónico que estes expiram e soltará outra vez o oxigênio que avivente o sangue e que sustenta a vida. José Bonifácio estudou também na École Royale des Mines, dirigida por Balthazar Georges Sage, onde aperfeiçoou a análise química dos minerais e compreendeu a sua importância económica. As minas, fomentadas e administradas sabiamente, põem em circulação riquezas imensas. Isto que nos prova a história moderna se confirma pela antiga, pois que os povos mais famosos da antiguidade, da lavra das suas minas, tiraram a sua riqueza e, o que é mais, a sua civilização. Os estudos de José Bonifácio continuaram na Saxónia, na Escola de Minas de Freiberg, cidade alemã com grande tradição mineira, onde se tinha fundado uma academia, em 1765. A Bergakademie contava com um fundo para bolsas de estudo que atraía estudantes de muitos países e regiões. Aí lecionavam alguns dos maiores especialistas mundiais, com destaque para Abraham Werner. Um dos colegas de José Bonifácio foi o célebre naturalista alemão Alexander Humboldt, também entusiasta pela natureza e pelas explorações científicas. José Bonifácio e Humboldt trabalharam muitas horas nas minas dos arredores da cidade. Humboldt viveria, aliás, na proximidade das minas, para aí se deslocar mais facilmente. A necessidade de água para acionar os engenhos das minas foi também estudada por José Bonifácio, nos sistemas de barragens e canais construídos na região. Na Escola de Minas de Freiberg, também se reconhecia a importância das florestas no fornecimento de madeiras para escorar as galerias das minas e de lenhas para combustível nos fornos de fundição. A silvicultura como ciência apareceria um pouco mais tarde, na vizinha escola de Tarente. José Bonifácio continuaria a sua viagem por vários países da Europa até 1800, tornando-se membro de diversas academias e sociedades científicas.
Nesse período, José Bonifácio identificou minerais novos para a ciência, um dos quais seria mais tarde designado andradite, em sua memória. Regressado a Lisboa, José Bonifácio voltou à academia, mas por pouco tempo. Em 1802, foi nomeado intendente-geral das Minas e Metais do Reino, com responsabilidade sobre as explorações de carvão e as ferrarias da foz do Rio Alges, em Figueira dos Vinhos. Dois anos depois, criava uma nova cadeira de metalurgia na Universidade de Coimbra. Em 1807, era nomeado superintendente do Rio Mondego e das obras públicas da cidade de Coimbra. Teve de interromper os seus trabalhos, em 1808, por causa da primeira invasão francesa. Pela invasão francesa, em 1809, se fechou a universidade e formou-se, por ordem superior, o corpo militar académico, onde servi primeiramente no posto de major e depois no de tenente coronel, fazendo a campanha do Voga e Douro. Depois da tomada ao inimigo da cidade do Porto, fui nomeado intendente de polícia interino e superintendente de alfândega e marinha. Recresceram depois novos males com a usurpação francesa. As ciências, senhores, são filhas da paz e sempre a guerra lhes foi avessa. Quanto mais cruel esta é, tanto mais sofrem e padecem as letras. A corte portuguesa tinha partido para o Brasil em novembro de 1807, fugindo à invasão das tropas francesas de Junot. Duzentos navios transportaram 15 mil pessoas, levando de Lisboa dinheiro e muitos outros bens. O Rio de Janeiro, então com 60 mil habitantes, crescia e passava à capital do reino. Convertia-se rapidamente numa cidade de padrões culturais europeus, com produtos que chegavam através dos portos abertos ao comércio internacional. O Paço Real, antiga residência dos vice-reis, era a sede oficial do governo desde a chegada de Dom João VI ao Brasil. Seria também este o local de importantes cerimónias públicas, aproveitando o largo adjacente que possibilitava grandes concentrações populares no centro do Rio de Janeiro. O Palácio de São Cristóvão, na Quinta da Boa Vista, tinha sido transformado na residência de Dom João VI. O palácio era muito frequentado pela nova corte, que ia aí com regularidade às cerimónias do beijamão. D.
Dom João VI promovia a marqueses, viscondes, barões e condes, os homens de negócios das minas de ouro, de diamantes, do açúcar, do café e até do tráfico de escravos. Aí continuaria a residir a família real, mesmo depois da expulsão definitiva das tropas francesas de Portugal, pois Dom João VI decidiria, em 1815, manter a coroa no Rio de Janeiro, capital do Reino Unido de Portugal, Brasil e Algarves. De volta à Academia Real das Ciências de Lisboa, José Bonifácio é nomeado, em 1812, seu secretário perpétuo. José Bonifácio publica aí importantes trabalhos científicos. Foi cometida ao exame da Academia a análise de uma porção de casca amargosa com o nome de quina, que do Rio de Janeiro havia sido mandada ao físico-mor do Exército para que se fizesse uso dela principalmente nos hospitais militares. Tendo-se experimentado que a infusão alcoólica extrai alguns princípios em maior abundância que a aquosa, obtiveram-se os efeitos mais satisfatórios na epidemia de malária que ultimamente graçou nesta cidade de Lisboa. Este facto, que coincide perfeitamente com as nossas experiências, faz bem ver quanto a medicina pode esperar das luzes da química, uma vez que o espírito de observação e o desejo de descobrir a verdade dirijam os que se empregam nestas ciências. José Bonifácio publica em 1815 uma memória sobre a necessidade e utilidades do plantio de novos bosques em Portugal. O primeiro documento científico nacional sobre arborização. Tendo sido encarregado em 1802 de dirigir as sementeiras e plantações nos areais das nossas costas, comecei pelo Coto de Lavos, cujas terras de lavoura estavam em perigo iminente de ser alagadas e soterradas pelas areias do mar. O primeiro batalhão da linha da costa deve ser sempre semeado de penisco, misturado com plantas arenosas, porque estas, nascendo bastas, defenderão os pinheirinhos dos ventos do mar que os crestam e os matam. E porque as plantas arenosas entrapam e firmam a areia e evitam tornar-se movediça. Também a exploração de minas em Trás-os-Montes foi tratada numa das suas memórias. As minas de Ventuzelo constam de dois veios de chumbo. Há uma ribeira em que se pode construir um açude com pouca despesa para dar a água necessária aos engenhos de pilar e aos lavadouros. E há, ao longo dos ribeiros, lenhas e madeiras suficientes para alimentar os fornos. Com o andar do tempo, como de escola central, sairão mineiros e mestres instruídos, que possam empregar-se com proveito nas outras minas de chumbo, prata, estanho e ferro que já estão descobertas e se vão pesquisar devidamente não só nesta comarca de Miranda e na outra vizinha de Bragança, mas noutros sítios do Minho e Beira,
onde a natureza se mostra pródiga em tesouros subterrâneos. José Bonifácio conclui a preparação do discurso de despedida da Academia das Ciências, em que anteviu o futuro do Brasil. Que país esse, senhores, para uma nova civilização e para novo assento das ciências. Que terra para um grande e vasto império, riquíssimo nos três reinos da natureza. Com o andar dos tempos, nenhum outro país poderá correr parelhas com a nova Lusitânia. Mil bênçãos já vai recebendo, e receberá cada vez mais, este recente império, pois teve a ventura de haver sido fundado pela sabedoria e magnanimidade do nosso incomparável soberano, cujo nome, só por isso, passará à mais remota posteridade, pois a fundação da monarquia brasílica fará uma época na história futura do universo. Disse! Em 1820, já no Brasil, José Bonifácio realiza uma viagem de exploração mineralógica com o seu irmão Martim Francisco. Partimos da Vila de Santos em direção a São Paulo. Embarcando-nos numa canoa por uma corrente de água salgada que atravessa o Mato Virgem, chegamos ao porto do Cubatão. Do Cubatão, vai-se até ao pé da Grande Serra do Mar. A estrada é muito boa, cercada de matas, cuja variada vegetação se mostra rica e prodigiosa. Chegados a São Paulo, aqui nos demoramos em exames mineralógicos nos arredores. Vimos ser mais habitado o terreno, ter mais cultura e, ao mesmo tempo, não podemos deixar de sentir a falta de bosques. Todas as antigas matas foram barbaramente destruídas com o fogo e o machado. Fui depois ver a grande cascata ao Salto do Tietê. Em seguida, visitei a fábrica de ferro de Ipanema. Antigamente, extraía-se ali ouro, a acreditar nos escritos dos jesuítas. No complexo histórico de Ipanema, com o seu lago e canais de acesso de água à fábrica, são ainda bem visíveis os fornos geminados
que José Bonifácio comentou numa memória que apresentou ao governo de São Paulo. José Bonifácio referia também que no cimo da montanha próxima existia mineral rico em ferro magnético e que na sua base existiam muitos pedaços do mesmo mineral que, dizia, só seria necessário apanhar e conduzir para a fábrica. No final da viagem mineralógica, José Bonifácio concluía sobre as potencialidades do Estado de São Paulo. Esta província de São Paulo, pela abundância de madeiras e dos seus campos, pelos inumeráveis rios e ribeiros em grande parte navegáveis, pelas riquezas de ferro, ouro, diamantes, outros metais e pedras preciosas, é realmente uma das regiões mais privilegiadas do globo e uma obra-prima da benfazeja natureza. Em 1821, Dom João VI é finalmente obrigado pelas cortes, reunidas no Palácio das Necessidades, a regressar a Lisboa, na sequência da Revolução Liberal do Porto, do ano anterior. Dom Pedro, com 22 anos, é então nomeado Príncipe Regente do Brasil. Em todo o Reino Unido de Portugal, Brasil e Algarves, eram eleitos deputados para redigir a Constituição. António Carlos, outro irmão de José Bonifácio, era eleito por São Paulo. Os irmãos Andrada entravam em 1821 definitivamente na vida política. Martim Francisco era nomeado secretário do governo da província de São Paulo, em que José Bonifácio era vice-presidente. José Bonifácio redige então um importante documento com instruções para os deputados daquela província defenderem nas Cortes de Lisboa. Que se cuidem legislar sobre a catequização e civilização geral e progressiva dos índios bravos que vagueiam pelas matas, e sobre melhorar a sorte dos escravos, favorecendo a sua emancipação gradual. José Bonifácio chamava também a atenção para a importância da criação de escolas, de colégios e de pelo menos uma universidade, que propunha ser na cidade de São Paulo, por ter já edifícios próprios para as diversas faculdades nos conventos do Carmo, São Francisco e dos Bentos, apenas habitados por um ou dois frades, quando muito. Nesse documento se defendia também a indivisibilidade do Reino Unido e o estabelecimento de um governo geral para o Brasil, ao qual estivessem subordinados os governos das províncias. Mas as Cortes, ainda sem representantes do Brasil, tinham decidido de modo contrário. Determinavam que as províncias brasileiras dependessem diretamente de Lisboa e ordenavam que Dom Pedro regressasse de imediato a Portugal. Em dezembro de 1821, José Bonifácio, em nome do governo de São Paulo, contestava a decisão das Cortes e escrevia a Dom Pedro para que não abandonasse o Brasil. A 9 de janeiro de 1822, Dom Pedro anuncia a sua decisão. Como é para bem de todos e felicidade geral da nação, estou pronto. Digam ao povo que fico. Era uma desobediência clara à ordem das Cortes de Lisboa. Alguns dias depois, José Bonifácio e os deputados de São Paulo
desembarcaram no porto de Sepetiba, a pouca distância do Rio de Janeiro, para se dirigirem à Real Fazenda de Santa Cruz, ao encontro de Dom Pedro e da Princesa Leopoldina. No caminho, esperavam-os Leopoldina com a filha, Maria da Glória, futura rainha Dona Maria II de Portugal, e o filho, João Carlos. Vinha pedir a José Bonifácio que apoiasse Dom Pedro. José Bonifácio foi nessa noite convencido a aceitar o primeiro posto do novo governo do Brasil, como ministro e secretário de Estado dos Negócios do Reino e Estrangeiros. Dom João VI tinha escolhido Leopoldina para casar com Dom Pedro, como forma de estreitar os laços com os Habsburgos da corte da Áustria. Leopoldina tinha grande curiosidade em conhecer a riqueza natural do Brasil. Por isso, da comitiva que partiu de Viena em 1817, fazia parte um grande grupo científico, apoiado pelo desenhador Thomas Ender, que reproduziu a viagem e a chegada ao Rio de Janeiro. Outro grande pintor da corte, o francês Jean-Baptiste Desperrey, retratou também esse momento. A tensão entre Portugal e o Brasil não parava de crescer. Deputados brasileiros defendiam nas Cortes de Lisboa, em maio de 1822, a independência do Brasil. No dia 6 de setembro, Dom Pedro, receoso de ataques portugueses pelo mar, inspecionava as fortalezas que defendiam Santos. Partiria depois para São Paulo. José Bonifácio e a princesa Leopoldina enviaram, entretanto, do Rio de Janeiro, mensagens urgentes para Dom Pedro. A carta da princesa Leopoldina recomendava-lhe prudência e atenção aos conselhos de José Bonifácio. A mensagem de José Bonifácio dava conta do embarque de mais de 7 mil soldados que viriam de Lisboa para dominar o Rio de Janeiro. José Bonifácio só via duas soluções. Ou Dom Pedro partia para Portugal e aí ficava refém das cortes, ou ficava no Brasil e proclamava a independência. Junto ao rio Ipiranga, Dom Pedro proferiu então a célebre frase: independência ou morte. Vossa Alteza pode estar certa, é o melhor para o Brasil. A Declaração de Independência do Brasil, lida por Dom Pedro, foi porém escrita no Rio de Janeiro por José Bonifácio e assinada pela Princesa Leopoldina, encarregada de presidir às reuniões do Ministério na ausência do marido. Depois da aclamação, o Imperador Dom Pedro I do Brasil viria a ser coroado no dia 1 de dezembro, simbolicamente aquele em que se comemora a restauração da independência de Portugal.
o Brasil proclamava a sua independência depois do México, da Venezuela e da Argentina. Era uma época de mudança em todo o continente americano e a maçonaria tinha sido fundamental nesse processo, que começara em 1776 com a independência dos Estados Unidos da América. As diversas lojas maçónicas tinham-se congregado no Grande Oriente do Brasil e José Bonifácio eleito seu primeiro grão-mestre. Depois de alguns conflitos internos, José Bonifácio viria a ser substituído no cargo pelo próprio Dom Pedro. A política brasileira seria também influenciada pela vida amorosa do imperador, que teve uma longa relação com Domitila, futura marquesa de Santos, de quem teve 4 filhos. Dom Pedro teve, aliás, diversos filhos bastardos, entre os quais um com a baronesa de Sorocaba, irmã de Domitila. Os interesses de Domitila nada tinham a ver com os de José Bonifácio, que contrariava setores muito poderosos da sociedade brasileira. Principalmente pela sua posição a favor da abolição da escravatura. O conflito era inevitável. Em julho de 1823, José Bonifácio é forçado a abandonar o governo. Dom Pedro cede às pressões e tenta expulsar os irmãos Andrada da Constituinte. Mas não o conseguindo, acabaria por dissolver a própria Assembleia e deportá-los para a França. Após a morte de Leopoldina, em 1826, no Palácio de São Cristóvão, Dom Pedro iria fazer diversos pedidos de casamento a princesas europeias, mas sem sucesso, devido à sua má reputação como marido. Finalmente, um dos pedidos de casamento acabou por ser aceito pela princesa Amélia de Beauharnais, a quem Dom Pedro viria a demonstrar uma inesperada fidelidade. Domitila partiu definitivamente do Rio de Janeiro, em agosto de 1829, e viria mais tarde a desempenhar papel relevante na sociedade paulista.
mas os seus antigos adversários voltariam de novo a persegui-lo, conseguindo em 1833 afastá-lo desse cargo e, com isso, evitar a sua influência sobre o futuro imperador do Brasil, Dom Pedro II. Mais tarde, tentaram ainda incriminá-lo por conspiração para trazer de novo Dom Pedro I para o Brasil. Mas José Bonifácio, apesar de se recusar a comparecer perante o júri, foi julgado, vindo a ser absolvido. José Bonifácio fixou-se definitivamente na ilha de Paquetá, onde passou os últimos anos de vida. Morreu em abril de 1838, com quase 75 anos de idade. Os seus restos mortais estão agora depositados no Panteão dos Andrada, em Santos. A história de José Bonifácio é uma história de amor à natureza, aos seus recursos, às suas florestas e aos seres que nelas habitam. São dele estas palavras. Como, pois, se atreve o homem a destruir em um momento e sem reflexão a obra que a natureza formou em séculos, dirigida pelo melhor conselho? Destruir matas virgens é crime horrendo e grande insulto feito à mesma natureza. Que defesa produziremos no Tribunal da Razão quando os nossos netos nos acusarem de factos tão culposos? Mas a história de José Bonifácio é também uma história de amor à gente, aos índios bravos, aos escravos negros, aos brasileiros e aos portugueses. José Bonifácio de Andrada e Silva é, talvez, o primeiro estadista de dimensão universal a compreender que a defesa dos recursos naturais é a mesma defesa dos direitos do homem e que natureza e humanidade são um todo único.